con lodo. Passou o furacão. Meu Deus do céu. Olha esse fusca ali. Esse aqui foi o submerso, com certeza. Sim. Cheiro muito forte aqui, né? Horrível. E as pessoas não têm como viver isso quanto tempo, né? Porque até limparem tudo. Ah, é muita coisa pra limpar. Esse cara também ficou sem ver isso aí. Nunca não vai conseguir arrumar o carro, porque é muito caro. Olha as ruas aqui, assim. Tem como passar. E a situação aqui, podridão. A situação mais crítica aqui. Olha só. Podridão, terrível. Olha isso. Imagina a pessoa ter que conviver com esse cheiro diariamente. Não, o cheiro é assim, insuportável.
ruas, né? Todas. Ai, quanto que destruição. É que aqui foi o último lugar a baixar de Salopoldo, né? Ele baixou depois da Salopoldo. Não, isso aqui é chocante de se ver, olha isso. Ah, tá obstruído. Acho que segurei. Aqui é os bequinhos, né? É. Ah, os bequinhos tá pior estado ainda, né? Olha isso. As ruas são muito estreitas, né? Larga o lixo e já fica difícil passar. Vai, vai, olha só. Consegue passar aqui? Uhum. Não sei se consegue passar aqui, ó. Eu tô lá o carro aqui. Yeah. Crítica, que tu entra, né? Toda rua que entra tem destruição, ó. Tem entulho. Muita entulho, coisa. Mais muita entulho. Coisa. Os caminhões não estão dando conta de limpar, isso. Ó. Eles não estão dando conta de limpar, é muita coisa. São sonhos, né? Vidas inteiras trabalhadas para conseguir o pouco que tem. Para acabar assim. Esse foi submerso também. Muitos carros. Mas o pessoal daqui vai se erguer, se Deus quiser. Ah, vamos sim. É muito batalhador. Daqui um mês vamos passar aqui de novo, tenho certeza que vai estar sem nada aí. Isso aqui também é uma rua de um comércio bem forte. Vila Chagas Leões. Aos pouquinhos. Vamos começar de novo. Todas as ruas, todas. Ah, isso aqui vai demorar muito pra limpar isso aqui tudo. Sim.
que é aqui? Aqui é Vila Progresso. Vila Progresso? Mas tudo ainda faz parte da do Santos Dumont. Já limparam, né? Já. Pelo menos essa quadra que eles limparam. Qual a diferença? Não, o cheiro continua aí. É, o cheiro continua. Eu já nem sei mais onde eu tô. Esses bairros são muito grandes. Tudo tava embaixo d'água, né? Tudo em média de 2,5 metros e 3 metros de água. Esses bairros aqui costeiam os diques, né? Todo lugar que tu olha tem entulho, ó. Essa aqui é a principal agora que a gente vai entrar, do bairro Progresso. Vila Progresso, né? Será na estação. Foi mais limpo aqui, ó. É que provavelmente aqui passa o ônibus, daí a prefeitura tá dando prioridade pra limpar onde passa o ônibus, né? Eu falei que eles limparam aqui, ó. Só que tem muito pra limpar ainda. Muito. Nem todo mundo tem um lava-jato, vai ter que limpar na mangueira, é bem mais difícil. Patrola e caminhão em quase todas as ruas, né? Já é a estação Rio dos Sinos. Isso. Ali é a estação Rio dos Sinos. Aqui é a Avenida Mauá.